de savana, no jardim para orar, já de semana em silêncio, calado para ouvir, e ao seu Pai Jesus clamou para afastar o mal. Tão humano Cristo ali foi e sentiu o peso em si. Os discípulos então se puseram a dormir, renderam-se à noite, não vigiando mais. Mesmo com Jesus estando, não ouviram seu clamor, esqueceram seu pedido de orar e vigiar. Avisa, hora vem, e levado foi então nas mãos de pecadores, estava na prisão, traído por amigos, amargo de provar. O cordeiro foi levado, pregado numa cruz. Vigiai e orai. O coração você deve depois sempre, todo tempo se orar. Vigiai e orai. O coração você deve guardar. Vigiai e orai.